Salve, mãos de monstro, seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Aí eu achei Brasília, tô mostrando agora nesse vídeo. Eu tô caminhando pra ela, fica nesse círculozinho aí, ó, no minimapa, ali em cima, ó. Esses três pontinhos aí do círculo, tá ok, ó? Três pontinhos do círculo, vocês deem um print, ó, deem um print, vai aparecer assim para vocês irem para Brasília. Três pontinhos do círculo, o mapa vai se abrir. Tá vendo? Esses três. Esse círculozinho. Ó, esse círculozinho. Você encontra. Você tem que ter a reputação amigável. É só você obter 50 mil pontos. E você obtém 50 mil pontos. É, conquistando as missões. Quando você entra nas brumas. Quando você entra nas brumas, você tem que fazer o conteúdo PVE. Você tem que ir para a chama e derrotar os monstros. Matar o máximo de monstro possível, completar a missão, aí a chama vai desaparecer e assim você vai ganhar também pontos para o desafio de conquistador. Vai ganhar honra e vai ganhar influência. Aí é a cidade de Brasília, eu dou um pouco mais de olhada. É muito, muito bonita a cidade, muito bonita mesmo. Eu reclamei a beça das brumas, só que eu agora consegui entender um pouco. As brumas são praticamente extensão da Avalon, né? É um conteúdo para iniciante e tem muito jogador pro player, tem muito jogador antigo indo para as brumas, indo com um set, a roupa pesada, para filmar, fazer videozinho bonitinho, mas só que é um conteúdo para iniciante. Os jogadores antigos estão indo para a bruma para se gabar. Estão indo para a bruma para mostrar que são bons no PVP, mas só que ressaltando novamente, as brumas é um conteúdo para iniciante, é um conteúdo para coletor também. As brumas não é conteúdo para PVP, só é um PVP para iniciante, tá? Aí você que vem discordar de mim, aonde que é para pro player PVP? Black. Só você ir para Black que você vai ter uma luta de pro player, tá? Agora você querer ir cago para a bruma para fazer um videozinho maneiro, isso daí se chama noobizice, ou você é um cara que quer fazer um vídeo maneiro, quer fazer algo legal. Agora a galera que tá indo pesada para as brumas está indo de palhaçada mesmo, porque as brumas é um conteúdo para iniciante e acabou o papo, tá? Conteúdo para pro player é Black. As brumas são uma extensão da Avalon. Tem um portal que você pega para as brumas que você sai em Avalon também. Depois eu mostro sobre isso. Mostro mais sobre a cidade das brumas. Aí eu tô procurando a cidade das brumas. Eu tava perguntando para os meus inscritos da Twitch TV. Sigam-me lá na Twitch TV também. Esse é o banco das brumas, ou melhor, o baú, né? A gente chama de baú, a gente não chama de banco. Aqui não tem nada de banco, a gente guarda nossos itens. Banco onde a gente guarda nosso dinheiro. Não tem nada a ver, né? O Albion, ele tem umas criatividades fora do normal, cara. Fora do normal. É, eu digo criatividade ruim, né? De nome. Mas beleza. Eu aproveitei também e comprei uma ilha, porque se você não comprar uma ilha, você não consegue voltar para Brasília. Assim que você contra a Brasília, você tem que estar com a sua premium para você comprar uma ilha lá. E comprando uma ilha, você pode voltar para Brasília e não vai faltar mais nada para você. Você pode voltar para Brasília e voltar para o seu a sua cidade royal ou para Black, tá? É muito fácil, prático, é da Sadia, tá? Tem mais uma coisa também que eu queria ressaltar para vocês. Quando vocês derem no teleporte, vocês têm que dar o teleporte nu, tá? Se vocês estiverem na Royal, no mapa Royal ou no mapa da Black, vocês não podem transportar itens, tá? Não podem transportar itens. Essa aí é a cidade de Brasília, muito bonita mesmo, muito sensacional, muito linda. Em relação à criatividade de construir o um mapa, eu achei bonito. O Albion, isso daí, tirei de pó. Agora, dos nomes, o Albion não sabe fazer nome para nada, nem para personagem, nem para nada. Mas beleza. Olha só, comprei minha ilha. Agora que eu comprei minha ilha, eu posso entrar na minha ilha.
eu posso teleportar para minha ilha, entendeu? Só não posso levar os itens. Eu tenho que ir para as brumas, levar os itens para as brumas, me arriscar e depois levar para essa minha ilha, tá? Eu não sei se tem outra maneira. Eu tô aprendendo ainda sobre as brumas, sobre Brasília, tá ok? Aí eu construo uma casa aí, depois eu vou upar essa minha ilha e vou fazer um videozinho sobre iniciante, sobre ilha, até mesmo nas brumas. Mas aí eu já explico já um pouco mais sobre a ilha, sobre foco, sobre outras coisas também. Galera, até o próximo vídeo. Valeu, falou, fiquem com Deus e boa sorte pro Ateu. E não me esqueçam de se inscrever lá no meu canal da Twitch. Eu vou ver se eu faço sorteio todos os dias de Pantera, dentre outros itens também. Valeu, adeus, fiquem boa sorte pro Ateu.